Que você escolheria ter no Minecraft? Cara, sério, qual, imagina se assim, já pra pensar qual superpoder você escolheria ter na vida real também? Porque, mano, superpoder é uma coisa que todo mundo queria ter. Então, gente, se você gosta de superpoder, já vai deixando muito like e comenta embaixo o seu superpoder que você queria ter. Então já vai comentando aí, porque eu quero saber de todo mundo. O superpoder que eu queria ter na vida real é o poder do teletransporte. Então comenta qual que é o seu. E, Alex, qual que é o seu superpoder que você queria ter na vida real? ficar invisível. É Vai ah, yeah. pular, vai pro moto assim, ó. É muito legal. Eu queria teletransporte por quê, Alex? Imagina, eu quero ir pra Disney. Fui pra Disney, tá ligado? No nossa, mano, esse Nossa é é <laughs> Ah, mas invisível, imagina. É invisível assim, ó. Piu, pra, pra Nossa, tá vendo? Um é muito chão, muito, chão, essa... muito Zica, muito Zica, mano. Mas enfim, a gente tá aqui no mapa onde eu e o Alex vão ter que se ajudar, porque tem dois poderes pra se escolher ali. Então a gente vai escolher, eu vou escolher um, o Alex vai escolher outro. E vamos ver como que vai funcionar isso aqui, porque a gente tem que trabalhar em equipe. Alex, você é tipo esse super-herói agora, tá? Temos que trabalhar na equipe. Ah, gostei, gostei. <laughs> tá, ó, temos duas, dois poderes que a gente pode escolher. A gente pode hum. escolher o poder do super pulo e, ou o poder da velocidade. Hum, Qual que você queria ter, Alex? Qual que você quer escolher? Óbvio gente? que vai ser o um invisível. Não, tô brincando, Não, deixa eu botar aqui. Você quer qual? O do super pulo ou o do super velocidade? Ai, poder do Nite, Aí, bichinho, escolhe logo! Foi você, vou na, vou na azul, vou na ah, azul. Ah, então na eu na vou, na vou na aqui, aqui no laranja, vai, vai na ah. azul aí. Tô aqui! Eita, bichinho! Ué! Eu fui pro azul! Mas Oi, peraí! Pedra, eu ainda. Vai. Peraí, Alex! Ua... Ai, a gente troca, que da hora! Como que a gente Ai. troca? Ai. Caraca, que louco! Ai. Tá, Alex! Oi, só precisa de alguma coisa aí pra eu poder passar, porque eu não tô conseguindo passar aqui! Ah, peraí, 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 peraí! peraí. Mano, a gente trocou de lugar, que louco! O que, que tem aí? Ai, trocamos! Olha aí pra você ver! Tá, trocamos! E agora? O que, que a gente. Ah, tem que trocar de novo? Tem, é, eu não sei onde é que ir. Calma aí, tem um diamante aqui. Ah, um Alex, bom, aqui. a gente tem que trocar de novo, troca de novo. Boa. Ai. Tá, vai pro outro lado. Pro outro lado tem uma, uma placa de pressão. Ai, Pula verdade, do outro peraí. lado. Vai lá, vai lá, vai lá. Usa o seu super pulo, meu querido. Não. Eita, bichinho, não chegou, não. Vai! Ai. Boa! Uf. Boa, boa! Eita, troca, troca de mim! Troca mesmo, Troca, troquei! Nossa, que louco! É, que louco! É, é. Tudo bem! Ai, bichinha, peraí, mas não funciona muito bem. O hum, que, que a gente tem que fazer, será? Ah, eu não tenho pulo aqui, velho. Aqui eu não tenho pulo. Ah, não entendi. Ah, peraí, eu não entendi. Peraí, vamos trocar de novo. Vai, troca de novo. Faz a placa de pressão lá do outro lado. Vamos ver o que isso vai acontecer. Ah. Cara, eu tô em dúvida. A gente tem que fazer alguma coisa aí, Alex. Ah, tem um coisa bloco gente... de amatista. Você viu que tem um bloco de, é, de solado então, aí? então, eu mim? percebi. Calma, vai pra aí troca ah, comigo. Pronto. Boa, trocamos. Trocou. Tá, Beleza. e agora? Ah, eu tenho que ir rápido pro outro lado. Eu não posso enrolar. Ah, entendi, Alex. Entendi. Troca de lugar comigo, troca de lugar comigo. Pula lá, eu tenho que. Não clica na placa de pressão. Deixa eu clicar. Vai, vai. Calma. Troquei. E. Vai! Uh, super velocidade! Uh, Pulei. Boa! Agora você tem. Super, pula aí! Agora clica aqui, ó. Pula aqui, ó. Pula aqui! Ai, Mano! Meu Deus, que... eu não pulo! Da hora, Alex! muito Da hora! muito louco mesmo, tá? Agora tá ah, rápido, beleza, rápido. sai da placa, sai da placa de pressão. Calma, temos que esperar descarregar aqui e carregar de novo pra gente ir lá pro outro lado. Cara, é um trabalho de equipe muito forte, mas eu vou agora em três Só Super velocidade! Cliquei! O que aconteceu? Aqui. De... Abre o baú! Pega aí! O que que tá, veio? Tem uma... Ah, tá, pera aí! Trocamos! Troca aí! O que, que houve? Tem ah, um. Que que... aqui, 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 aqui Coloca aí um no diamante. Ah, uh, level, põe bloco de diamante, que é Diamond. emode. Coloca aí. Pô, moleque, você não vai dar level cara! Muito da hora, sério, gostei. Cara, a gente tem que trabalhar. Eita, bexiga, e agora? Ai, eu não posso na no azul. Ai, eu não posso ir no laranja. Ah, vamos ter que trocar. Troca. Passei, troca. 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 calma, é vai, verdade. Troca. troca, troca. Agora é só você. Ai, Pera, ah, não. Aí, boa, boa, boa. Tá, ah. agora eu passei aqui. Troca. Troca. Vai? Só passar dois, um, é meio, meio. Eu não sei, só tem que passar um, passa um. Pera, boa troca. Não! Voltei <laughs> oh, tudo. <laughs> Calma, vou trocar. Mano, que raiva! Troca. Calma, Passa, aí, dois. passa. Isso. Troca. Trocamos, beleza? Passa mais dois. Agora troca. Troca, belezinha. Passa Ai, aí. Posso, posso. Eu me buguei. Boa, troca. Tá, agora eu vou passar e eu tenho que ver... Ah, eu tenho que trocar! Boa, troquei! Agora vai você aí, Super Bolo! Eita bexiga! Tá, aperta o botão bro. aí! Ai, troca! Beleza, Ai, beleza, tava... é, comigo, é comigo, é comigo, é comigo, é comigo... Eu tenho que clicar aqui e... Vai, e... Clica e vai, vai. Vai, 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 vai! Ai, bexiga, você aqui vai dar! Ai, ah. consegui! Consegui! Ufa. Boa, cliquei! Ai, Super pulo. Ah. Consegui! Brou laranja aqui, laranja é seu, laranja é seu! Ai, bixiga! Tá, pera, eu vou ter que trocar com você... Ah, passa E trocar de novo. Troca. Caraca, mano, que louco! Caraca, Vai, Alex, você tá aqui, Pula Alec, aí, bem. aí troca de novo. Eu e eu vou colocar uma alavanca. alavanca aí. Coloquei. Ai, aí. Mano, consegui! Alex, é, a gente oh. é um super-herói é verdadeiro. melhor é. dupla que nessa fase até aqui será Melhor dupla de heróis, é porque o Batman e o Robin não conhecem a gente. Cadê? Quem que é isso aí? troca. Ai, Pixiga, mas tinha negócio aí? Ah, então tá, eu vou passar aqui. Tudo bem, tudo ah, bem. Aqui não é meu. Aqui não é Alex, não é aqui não, amigo. Calma, deixa ah, tá, é eu pular pra cá. Oh. Ai, bexiga, calma. Tá, tem um negócio verde aqui. O que, que esse negócio verde faz? Não faz nada. Tudo bem. Ai, bexiga, Alex, a gente vai ter que tocar no ar. Mas esse calma. branco aqui, posso... será que eu posso clicar nesse branquinho aqui? Não, acho que não. Mas ó, eu vou trocar no ar, Alex, você vai pular, ó. 3, 2, 1. Ih, e... troquei. Vai, Alex, vai pula. Caraca! Deu muito certo, tá? Aqui. Cliquei. Cliquei. Ai! O que, que aconteceu? Ai, vem ah, escada aqui, vem uma escada aqui. Boa, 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 boa. Tá, agora com você, Alex. Vai. Ai, bicho, eu vou morrer. Ah, vai, eu vai, tô vai, tô vai. Tô agora você vai pular lá pra cima. E... Boa. É? Tá, agora clica. Passa aqui lugar. pra mim. Clica de novo, clica de novo. Clica de novo. Aí, boa, consegui passar. Oi, uh, clica de novo. Clica de novo? Para, é, pera, clica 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 novo. Ai, bicho, que que houve? Eu tô preso aqui. Ah, entendi, clica, calma, clica pra eu sair daqui, entendi, eu tenho que clicar nesse Cliquei. botão, ó, clica, clica, clica Cliquei. Boa, vai rápido, vai rápido, vai rápido, vai, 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 vai. boa, passei, passei Tem um tem bolo tem tem aqui, caraca, Alex, a gente trabalha muito bem em equipe, vai, velho é muito bom equipe, Tá, agora volta que eu Ai. tenho que colocar o negócio lá, eu acho que, você pode ir no branco? Será? Fiquei que eu tento. Ai, eu tô com medo de você morrer, Alex você tem, Não dentro? tem o um parkour aí não, pra você voltar? Não, pior que eu não tenho que como voltar aqui não, Pedrão. que não, meu brigadinha, é não. Chega. eu acho que você deve ser derrotado. Calma, deixa eu ver aqui pro outro lado, Alex. Deixa eu ver aqui pro outro lado. Ah, não, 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 não precisa não, não precisa não. Calma, calma. Aí, pera, fica parado. Ai, não! Não! A gente morreu! que foi, foi e... Pedro! Calma, calma, troca! Eu ainda continuo com a chave! Ah, não tem problema! Mano! Nossa, você tá e Foi! Ah, conseguimos ah, é. Caraca! Mas, Pedroão, melhor dupla que existe, aqui, É, não. deu só um errinho ali, deu, mas a gente conseguiu, a gente conseguiu. Mano, vamos ver se tem mais algum level. Beleza, tamo level 4 já, Alex. Eu não sei quantos levels a gente tem, mas a gente tá conseguindo, tá? É um parco com você, aí, mas tem que toma cuidado. <laughs> Alex, você não pode cair aí, seu louco! <laughs> Calma, Sim. você consegue. Ai, não consigo pular, não consigo pular. Beleza, tá. Alex, eu tem que ser o seguinte: você vai pular pra cá, você vai ficar no azul, e na hora que você for pular laranja, você tem que trocar. Pula e troca. Pula e troca. Ai, não deu. Mano, é tá. muito difícil. É difícil, é difícil. Calma, Sim, vou você trocar Você não pode com relar você... no vermelho. É, você não pode relar, mas eu tenho que liberar pra você. Calma, ó. Você vai ficar no azul, clica e depois pula. Clica e depois pula. Não, mas tem que pular pro laranja, né? Tem que pular pro laranja. Aí, troquei. Não, aí foi, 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 foi. Você vai clicar, pular pro laranja. Clica e pula pro laranja. Clica. Pro laranja. Clica. Ai, aí. Não vai, eu clico não vai, eu morro. Não, tem que esperar um pouquinho, amigo. Tem que esperar um pouquinho. Você tem que clicar, esperar um pouquinho e pular pro laranja. Clica, espera um pouquinho e pular pro laranja. Mas esse aqui tá muito difícil, cara. Ah, então, eu o quê? Será é que você tem que fazer parkour aí, Alex? Eu acho que você tem que tentar fazer o parkour é mesmo é é bom, gente. Eu acho que tem que ir bem na beirada do bloco Na beirada do bloco, eu acho que você não consegue Vai, fica na beirada do bloco, beiradinha do bloco Mas Não tem beirada não, Pedro aí, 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 agora pula, eu acho que você fica sem efeito Aí, eu tô é falando verdade. Tem que ficar bem na beiradinha Isso, ai, mano Esse aqui esse tá, que tá difícil. difícil velho Mano, é esse aqui difícil. tá difícil, não. muito difícil Vai, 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 vai Olha! Ai, não! Que raiva, Pera, mano! Passe pro Pedro! Não tem como fazer isso aqui, não! Que tá, faz o seguinte, Alex. Vem cá, vem cá, vem cá. Fica no, vidro, fica no vidro azul. Fica no vidro azul, fica parado, fica parado. Bem na pontinha, e eu vou trocar com você. Ai, não tem como. O não tem como, azul, Pedro? Não tem Ouça, como. Que coisa, coisa impossível! Caraca, eu acho que você vai ter que fazer parkour mesmo, Alex. Parkour okay. sem morrer. Caraca, o problema é que eu não consigo ver. Ó, bem na pontinha, Alex. Fica bem na ponta do bloco, na parte invisível, I e pula. Eu buguei. Ai, eu buguei. Não dá uma Ai, bugou todo velho. Pedro. Gente, depois de vários tempo, a gente percebeu o negócio. Eu não morro nesse bloco azul. Eu que tenho que fazer o parkour, Alex. Olha isso. Ai, Jesus. E nós aqui tentando, tentando. Agora é tentando. com você. Você vai pular e eu vou pro... trocar com você. Vai, pula. Oh, fica, no assim? bloco, fica no bloco ah, de tá, cima. Ah, tá. Tem que vir no bloco ali em cima, ali, sim, né? Sim, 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 sim. Vai. Calma, pera. Não e... troca, não. Ai, calma, vai, vai sair. Vai, Alex, não cai, não. Pode trocar. Pode trocar. Isso. Beleza. Mano, eu, a gente percebeu isso. Sem querer, a gente precisa sem querer. Calma e pula pra aqui pra baixo. Agora é com você, Alex, com você. Caraca, Alex, eu não acredito que a gente tava Peraí. tentando, mano. A gente tava tentando até agora. O Alex ia ir na pontinha do bloco e não ia. Tá, Alex, eu tenho que fazer Peraí. Um... um louco agora. Pula um Pus um louco. Boa, vai, vai, vai. Aperta foi. Troca, o botão. Troca, troca, troca. Ah, tem que trocar? Sim, sim, sim. Tem um botão aí, ó, você. Ai, bexiga, tá. Vou esperar acabar e apertar o botão. Cliquei, eu nem cliquei, eu nem cliquei. Você nem clicou? Não. Ai, bixiga, será que tem que fazer o que então? Vou clicar aqui então. Cliquei. O que aconteceu o quê? Ai, ficou tá azul! Mim. Ficou azul, beleza, vou trocar. Que? Troquei. Trocamos. Beleza. Ai, eu tenho que fazer um super pulo aqui. Uuuh, ai, caraca! Troca! Troquei! Vai, com você agora! Tem que fazer um mini-parkour aqui! Sim, vai! Ai, caraca! Cuidado, cuidado. Pera, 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 Vai, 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 você de novo. Ai, eu tenho que pegar. Vai, Alex, você confia. Bota a cabeça ali. Não é em cima. Não. Ah, boa, boa, boa. Vou, vai, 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 vai. Agora vamos trocar. Vai trocar? Vou trocar com você. Mano, muito da hora, sério, muito louco mesmo. Peguei a chave, vamos trocar de novo e vou colocar a chavinha aqui, Alex, pra gente finalizar Ai, o yeah, level acabou. 4. Sério, eu não sei se acabou, eu acho que são cinco níveis. Vamos ver, Ai, vamos ver se acabou. aí. Ai, bexiga. Mano, esse aqui foi complicado, mas é porque a gente foi meio morrinho né, Alex? Porque a gente não entendeu muito, Ai, tá. Ai, que Tá. Que é isso aqui? Agora é comigo eu tenho que fazer parkour aqui. Deixa eu fazer um parkourzão aqui que eu tenho gente, parkour. Gente, não tem mais nada, eu tô. Mas por que é isso aqui? Ai, caiu. O que que aconteceu aí? ó ah, eu... Ah, eu tenho um parkour aqui, então deixa eu finalizar o parkour E vamos ver o que você vai ter que fazer depois Calma Ai, é que eu perco a velocidade <laughs> E eu vou direto, cara Deixa eu ir de, de normal agora, vou esperar um pouquinho ali Porque eu gosto de fazer parkour oh, Pedro. direto oh, Pedro. Oi? O baú tá lá no teto Nossa, é com o seu super pulo É alguma coisa com o seu super pulo ah, Boa Tá, tô fazendo o parkour aqui, Alex, pra gente ganhar Ai, bexiga, Alex, vai ser aquele negócio eu vou pular e vou. Ah, não, eu posso ficar aqui, verdade. Tá, troquei de lugar, Alex. Não se mexe e pula. Não pode se pera mexer. Aqui, <laughs> pula lá pra cima! Ai! Vai, vai! Vai! Clica no, no botão. No botão será? Clica. Vamos ver o que vai mudar. Que o que, que mudou? Não sei. Ah, tá adicionando aqui, adicionou aqui, adicionou um negócio aqui, Pedro. Adicionou um negócio aqui. Adicionou um negócio aí? Ah, não, calma aí, deixa eu tentar descer daqui. Pronto, troca. Como assim? O que adiciona aqui? Esse aqui não pode ser nada, não? O quê? Não, eu já não tava. Fazia, não. Eu acho que é com você, Alex. Não liberou ali pra você pular ali, não? Que você tinha? Não, ah, não liberou, não, Pedrão. Ah, não, lá atrás, lá no canto. Ah, libero que liberou sim. Ah, boa, vai, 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 tenta. Eu acho que é aí. Boa, aperta o botão. Aperta. Ô, Pedrão. Aperta o botão, Alex, pra gente testar. Ah, eu, ah, eu Ah, é comigo. É comigo, mesmo. Com agora é comigo, meus. agora é com você, filhão. Meu Ah, peraí, eu tenho que esperar, né? Aham, eu tá. sou o Flash! Uh, consegui, consegui. Ah, com você agora, Alex. É com você, meu queridão. Troca. Super pulo, vai. Usa o seu super pulo. Caraca, oh. tô... Esse mapa aqui é muito não. legal. Tá, agora cliquei. é com você, Pedro. Troca. É com você. É comigo? Ah, ah, é sei, no botão agora, vai, ali, ó. vai! Super velocidade. Uh, boa. Uh. Põe aqui. O que eu faço aqui? Ai, bexiga, Alex. Não sei o que eu faço. Ah, ah é comigo, tá. agora comigo. Troca, é aqui, troca, ó. troca, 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 aqui, troca. Ó, Tem que tomar cuidado. Não pode trocar esse louco, não. Vai. É com você. Agora pula. Ai, pula rápido, Alex, tem que pular rápido pra pegar o baú. Eu acho que tem que. Ah, isso, boa! Boa, boa! Tá! Pega... Agora é que... o seguinte, Alex! Ah, você Tô tem que pular! Ser... Consegue! Que... Tá, agora é o seguinte, a gente vai ter que voltar lá em cima de novo. Ah, não! Velho. a gente vai ter que voltar lá em cima de novo, por quê? Mostra a pra você. Porque, meio que, tipo. Ah, não, peraí! Ah, não, é só você vir aqui, ó! É com você, Alex! Tenta pular aí, ó! Oi? É com você, vai! Aí! Oi? Pula Nossa, aí. E eu clica também. aí, é com você, com e... você. Vai, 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 vai. Cadê a chave, coloca a chave. Sumiu. Olha aqui. O okay. quê? <laughs> Vamos trocar comigo, trocar comigo. Vai, pega aí a chave de novo, tenta pegar a Pega. Peguei. Conseguiu? Vamos trocar. Peguei. Vai, agora é com você. Coloca aí a chave. É Pedro. Ah! Por que tá, su... tá sumindo? Não sei. Vai troca de novo. Tem que pegar rápido, Alex, tem que pegar rápido. Pegou? Não, consegui pegar, consegui. Tá minha mão aqui, ó. Traçou a mão? Agora tento colocar e clica nela. Coloca e clica. Foi! Ah, você uh, do... rápido, tira... Pedro. É, tem que ser rapidão, cara. Como você vai fazer? Clicar, colocar e clicar depois. <laughs> que Mano, que louco. Ai, ai. eu tem mais um level. Tá, vamos, vamos analisar aqui um pouco, vamos ah, analisar. Bora tem vários botões aqui, Pedro. Ó, tem umas árvores cliquei, aqui. Cliquei, cliquei. Ai, cliquei, isso vai me ajudar, cliquei, Alex. Cliquei, cliquei. Peraí, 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 calma! Calma, ó, você vai clicar no primeiro <laughs> botão, clica no primeiro, Clica no primeiro botão. Não, não funcionou. O segundo. Segundo botão. Ai, ah, então, temos que entender, beleza, ó. O primeiro botão ativa o 2. Então dois. o primeiro, o ó, o segundo um é dois, dois. O segundo é seis O terceiro, vai o terceiro aqui, o terceiro botãozinho aqui, ó. Terceiro. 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 É, ser... Terceiro é terceiro, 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 terceiro. Então eu tô colocando no chat para você. Quarto, vai, vamos ver o quarto. Quarto. O quarto, quarto é o primeiro. É o primeiro. Quarto, um, senhor. Senhor. coloquei para você. E o último é o, é o... O quinto é o quarto, o quinto, quinto é o quarto. Beleza, tá. beleza, beleza. Deixa tudo no chat pra você, pra você não atrapalhar. Beleza. E vamos lá, Alex, me ajuda. Primeiro, vamos, o eu quatro, quero o primeiro. É um, peraí. um, dois, três, quatro. Vai, dois. Beleza, vai. Tá, agora eu preciso do dois. Quando eu falar o já, hein? Dois, é. Três. Calma é cadê o dois, dois, dois. Ah, é o primeiro, é o primeiro. Calma, é o primeiro, calma. 3, 2, 1, vai! Ah, boa, boa consegui! Boa, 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 tá, boa, tá. Boa. Agora eu preciso agora do três. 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 Agora o três, calma, é o, o três é o três. Então não, tá, três, dois, um, vai! Ai! Boa. boa! Consegui! Agora eu vou saber o 4. Calma, o cadê 4, 4 é o 4, eu acho. Calma aí, cadê? O 4 é o 1, 5? 1, 2, 3, 4. É o último, é o último, é o último, é o último, é o último. É o último, Alex. É o último, ó, é botão. Vai! Ah, tá, beleza. 3, 2, 1, vai! Ah, boa, boa! Foi, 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 e foi, agora o foi. 5, é bom! O 5 4? Eu é 4? É o 2, é o 2, é o 2, é o 2! É o 2, então tá. 3, 2, 1, vai! vai. Foi. Toma, boa, boa! Mano! Que louco tá aí agora! O que que eu faço aqui? Cliquei. Tem uma alavanca aqui. Ai, aplicou alguma coisa pra você? Ai. O que, que houve? Ai, bichinho, coloquei aqui já, Alex. O que, que houve, será? Eu botei nessa alavanca aqui. Ai, liberou ali, é com você, Alex. É com você. Vai, ali, ó, lá no canto da porta lá, é com você lá. Vai, vai, ah, é verdade, verdade, verdade. Mano, verdade, que verdade. louco! Oh, esse das aí foi legal. Da o dasar ficou oh, gostei, muito subi. legal. Tá Uou. pula aí. Subi. Boa. Boa. É tem o quê? Cuidado, hein, pra não cair, hein? Cuidado. Oi, é, Pedro. É comigo? Acabei, deixa eu ver aqui. Troquei com você. Ai! Troquei. Você tem mais? <laughs> Deixa eu ver o que tem aqui. Lip of. Ixi, bexiga. O que a gente tem que fazer aqui? Tem uma, tem uma porcelain plate aqui. Eu sei, não sei o que tá acontecendo aqui. Tá. Não tô entendendo. A gente tem que ter. Tem aqui, ó. Leap off faint. Ah, não sei muito pra você. Será que tô... tem outro tô... botão aí? Clica. Vai clicando nos botões. Ah, entendi, Alex. Eu acho que a gente. Peraí, calma. Ai, bexiga, Alex, eu não sei agora. Bugates. Pera aí, ó. Aqui, eu Ai, você tá no mesmo aí. lado que eu. Ué? Que gente... Ué? Calma, trocamos aqui. Ai! Mano, o que aconteceu? Eu não voltar. Por Oi, okay. tê, Tudo bem? Ai, não. Hoje... O pera. baú tá ali. O baú ali eu sei que tá ali. Tá, tá. Deixa, dar... Eu! deixa eu dar barraquinha aqui. Tá, seguinte, você vai ter que pular aqui de novo. Pula aqui, pula aqui pra gente ver. o que Acontece. Vai, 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 pula ali. Ah. Mano, o que, que a gente tem que fazer aqui? Será que é com você? Ai. Eu acho que é com você, Alex. Tá, tudo é comigo, mas pera. Mano, aqui, aqui, aqui não tem continuação, eu acho. Sim. A placa de expressão ele faz o quê? Ele também. Aí. A placa de Aí do lado ir. tem um buraco, ele também, do outro lado tem um buraco também, no vidro, sabe? No do lado ali, ó. Aham, sim, eu entendi isso aqui. Eu não consigo, ali. Ali não tem azul, ali não tem azul que eu vi. É verdade, é né? Aqui. Deixa eu ver aqui, calma aí. Vai, tenta eu aí. Vi. Clica na plaquinha. Você tentou clicar na plaquinha. O upper for flat. Que isso? Tá, tis, cliquei assim. aqui, cliquei aqui. Aí, pegando pra flight você eu ganhar algum efeito? Não, não foi. Vai, tenta aí. nada? Não, não, nada? Não, não, não. Calma, vou trocar de lugar com você. Tá, aqui Ai. tá escrito o quê? Vamos tentar traduzir: Leap of Faint. Tá, gente, ó. Traduzir aqui: Leap of Faint é salto de fé. Então eu vou ter que pular. Tá bem. Brin... Alex! Tá brin... Eu posso tá brincando com a minha Mano, cara. mas bugou de novo, Alex. Você tá aí. Ferrou! Tá, tá certo mesmo, Pedro! Você Mano. vai andando, pode andando, pode andando. que Você vai eu andar. Não. Eu não! Vai que tem algum bug aí, o Caio! Ah, mas pode andar no shift, né? Pedro? É, eu vou andando no shift, eu tô. Né? Mano! Tá, conseguimos? Beleza! E foi, Alex! Conseguimos! Eu... Tá! Ajuda, a... ajuda aí. Tá, Alex, eu vou precisar da sua ajuda agora. Eu preciso da última. Peguei, peguei, peguei. Pega a árvore ah, Eu preciso da árvore 6, Alex. Árvore de 6. Pega ah, essas é notas aí, eu preciso a da árvore 6. Dois... É o 2, 2. É o 2. É Clica aí no 2, pode clicar, pode clicar. Beleza. Peguei. Agora eu preciso da árvore 5. Árvore 5 é qual? 5, 5, 5, 5, 5. 5 é 4. acho que é 5 é 4, não? É a 4, será? É, 4 ou 5. É tipo, o primeiro é o botão, depois é a árvore. Primeiro. Tá, primeiro é o botão, a árvore. Não, mas não tem 5, não. Você marcou 5, não. Não é. An... Peraí. 1, 2, 3, 4, é 4, é 4, quatro, é 4, é 4, um, tá, eu preciso da árvore 4. Calma aí, calma aí. 1, 2, 3, 4, 5. São 5 botões, pode clicar? Tá, eu preciso da árvore 4, é o 5? Pode clicar? Então tá, vai 3, duplica. Um clica aí. Aí, boa, boa, boa. Era, mas Não, eu vou Não! Ai, que raiva! Que Ai, quatro? eu pulei a. Peraí, tira, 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 tira. Clica em outro botão. Clica em botão aleatório. Qualquer botão, qualquer botão, pode clicar em qualquer, beleza? Ó, a gente tem que fazer de novo, Alex. Árvore 1, depois árvore 2, depois árvore 3, depois árvore 4, 5, beleza? Ah, calma aí. Um, 1, 2, precisa um. de 1. Então vai, precisa botão 4. Posso então tá, clica aí, pode cliquei. clicar, pode clicar. Botão pode clicar. 4, 2, 1. O 2 é, o, o dois é qual? O número 1. Então tá, Mais 3, 1. 2, 1, pode! Aí, boa. Liga aí, boa! Boa, árvore 3 agora. A 3 é a 3, a 3 e tá então lá. tá, 3, 2, 1, vai! Clica aí! Boa, tá, boa, consegui rir! E... E... Ah, boa, amor! Esse aqui foi mais difícil, hein Esse aqui foi mais difícil Mano, muito, muito da hora Mas enfim, gente, ó esse vídeo já vai ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado. Eu acho que vai ter o level 10. Então, se vocês quiserem continuação desse mapa aqui, eu continuo com o Alexzinho, beleza? Porque ele é muito legal. Sério, gostei pra caramba, Alex. Eu não sei você, cara. Eu adorei, adorei, adorei. Eu curti muita gente ter superpoderes. E não se esqueça de comentar também. Aí, qual superpoder você queria ter na vida real, cara? Eu já falei o meu, o Alex falou dele, agora só falta falar o seu, se você não comentou ainda, beleza? Então é isso, gente. O canal do Alex vai estar tá na descrição. Então, passa lá o canal Super Legal. Eu recomendo pra caramba, então passa lá, e é isso gente, até amanhã, às 5h30 e, e às 8 horas que eu posto três vídeos por dia, pra quem não sabe disso, se inscreve no canal e ativa o sininho que assim você recebe notificação no celular quando eu posto subir vídeo novo, então não se esquece de ativar, porque isso é muito importante e bote o canal pros seus amigos, porque a gente tá chegando a quase 500 mil inscritos, minhas redes sociais estão tudo aí na descrição, então me segue lá porque eu, lá eu posto spoilers de vídeos que eu vou postar aqui no canal, belezinha? Até amanhã valeu, falou, fui! Tchau! <music> sub indo by broth3rmax